Oi, Luísa. Já já o nosso querido Roberto Mota vai estar aqui. Oi, meu amor, tudo bom contigo? Gostei de ver você por aqui. E a vocês todos que estão nos assistindo ou que estão me vendo e falando comigo nesse momento, aguardem um pouquinho que já já o Roberto Mota vai estar aqui comigo e a gente vai ter uma bela de uma conversa sobre o que acontece no Brasil e também no Oriente Médio. Eu tenho certeza absoluta que você vai aproveitar. Porque muitas coisas não são ditas na televisão, muitas coisas não são lidas no jornal, muitas coisas você não sabe, muitas coisas eu não sei, muitas coisas o Roberto também não sabe, e a gente trocando informações, certamente a gente vai longe. Então, eu quero dizer para vocês que o Roberto Mota já está aqui, esse é ele. Mas, de qualquer maneira, eu já fiz o convite para ele, ele já vai entrar aqui. Oi, Roberto! Fala, Ronaldo, meu querido Que amigo. alegria falar com você, rapaz. Alegria, a sua alegria não pode ser maior do que a minha. Ô Roberto, eu gosto de te encontrar na praia com aquele cachorrinho maravilhoso que você tem e que ele te dá alegria, né, cara? É alegria. Você sabe que é o primeiro cachorro que a gente tem aqui em casa. Porque a minha patroa, que você conhece muito bem, ela nunca não queria ter cachorro. E hoje ela se arrepende amargamente, porque o cachorro é o centro da nossa rotina aqui. Ô Roberto, a nossa conversa hoje é uma conversa interessante. Você, para a alegria de todas as pessoas como eu, que gostam de você, você está na Jovem Pan, e é um local fantástico, porque muita gente, principalmente as pessoas que não são de esquerda, que não querem um Estado enorme, que querem trabalhar, querem abrir possibilidade de oferecer empregos, essas pessoas assistem à Jovem Pan. E você tem uma oportunidade de ouro de colocar em prática tudo aquilo que você sempre pensou e que, para a alegria minha e dos nossos ouvintes de rádio, você também colocou em diversos momentos em que você teve comigo lá no nosso Menorá no rádio, né, no Confronto Metropolitana. Então, eu quero te dizer que é uma honra, uma alegria, um prazer enorme ter você aqui. Eu vou começar logo te perguntando qual é o futuro do Brasil, na tua opinião. Vamos falar um pouco de Brasil e depois vamos falar de Oriente Médio. Bom, primeiro eu quero dizer, Ronaldo, que eu sou muito grato a você, porque você foi a primeira pessoa que abriu o microfone para mim no meio de comunicação. E foi uma demonstração de confiança enorme. Eu nunca vou esquecer a sua generosidade. Eu me lembro a primeira vez que eu fui lá no estúdio, no seu estúdio, e sentei na frente daquele microfone, nervoso pra caramba. Não sei se você lembra, eu levava um monte de papel que é para estar preparado, se você me fizesse alguma pergunta difícil. E aquilo foi o primeiro passo de um caminho onde eu estou hoje, Ronaldo. Então, eu queria te agradecer aqui de público, dizer que eu tenho uma dívida com você. E que eu te admiro pra caramba, porque você combina qualidades que são difíceis de encontrar em uma pessoa. E eu acho que a qualidade que eu mais admiro em você é a sinceridade. Eu nunca tive uma conversa com você em que você não dissesse o que você pensa, direto. Você vai direto ao ponto. E essa é uma qualidade que eu invejo, eu nem sempre consigo ter isso. E outra qualidade sua, né, que eu já comecei citando, que é a generosidade. Eu sou muito grato a você e você sempre. Então, quero dizer isso aqui Ô, de público. Roberto, olha só, na verdade a tua qualidade supera toda e qualquer vontade que qualquer pessoa tenha de fazer isso ou aquilo, e você entrou onde você está porque você é campeão, você tem qualidade, você tem um público maravilhoso que te aplaude, e eu acho que a gente tem que parar de rasgar seda um para o outro, porque a gente se gosta muito, e vamos ao que interessa. Eu quero saber o seguinte: que Brasil os teus netos vão dividir com os meus bisnetos? O Brasil é um país que anda quatro passos para frente, três passos para trás, dois passos para frente,
5 passos para trás. Essa é a minha conclusão, Ronaldo. Existem fases em que o Brasil melhora um pouco. E aí a gente perde um monte das coisas que a gente tinha conquistado. Aí a gente conquista uma outra coisa, acha que é uma grande coisa, quando vai olhar, era uma coisa que a gente já tinha 20, 30, 40 anos atrás. O Brasil é um país que não achou ainda o seu caminho. Eu estou te dando aqui a minha interpretação, né? Eu tenho estudado muito história do Brasil, tenho lido muito ultimamente, é onde eu me socorro. Quando eu não consigo explicar o que está acontecendo, eu vou estudar. Eu estava estudando, passei esse final de semana lendo sobre a Inconfidência Mineira, li também muito sobre Proclamação da República, a época Vargas. E você olha, é repetição, a história do Brasil é repetição de meia dúzia de enredos. E não varia o bom. Deixa eu completar minha pergunta aqui, que eu acho que vai ficar mais palatável para as pessoas que estão nos assistindo. Na minha avaliação, nós nunca tivemos aqui um estadista. Sempre os governantes tiveram segundo as intenções, não as intenções de beneficiar a população. Se você quiser pegar esse exemplo aqui no Rio de Janeiro, a 5 minutos da minha casa e da tua, nas favelas que nos cercam, não tem esgoto, cara. Não tem água encanada. O que você acha disso? Você acha que é possível alguém ser eleito e reeleito, como o César Maia foi prefeito do Rio de Janeiro, e o Eduardo Paes também, e esses caras não olharem para como vivem as pessoas nas favelas do Rio de Janeiro? Principalmente havendo uma lei que eu fiz, chamada Pró-Favela, que se transformou no tal do Favela Bairro. Eles executaram aquela porcaria, tudo errado. Não era nada daquilo que eu queria, entendeu? Não foi nada daquilo que eu legislei. Nós não temos estadistas no Brasil. Eu citei um exemplo do Rio de Janeiro, e agora nós temos Sérgio Cabral aí, voltando, cara. Você coloca aí uma questão complicada, Ronaldo. Eu vejo da seguinte forma: o Brasil é um país onde, na maior parte do tempo, com raríssimas exceções, os períodos de exceção são minúsculos, não fazem nenhuma diferença. Na maior parte do tempo, o Estado é o Estado, né? Querendo dizer, a prefeitura, o governo do Estado, o governo federal, isso tudo é usado como instrumento de achaque da população em geral. Esse é o resumo da ópera. O brasileiro, ele tem duas funções na vida: votar de dois em dois anos, para dar legitimidade, né, para as autoridades poderem fazer discursos bonitos, e pagar imposto. E pagar imposto que paga todo dia. Então, essa é a função do cidadão brasileiro. Vota de dois em dois anos, paga os impostos, cala a boca. O resto são os políticos iluminados que resolvem. A prioridade, eu falei isso essa semana passada na TV, eu acho que no mínimo 80% dos políticos, eles querem saber primeiro deles. Deixa eu resolver o meu problema. É para isso que eles se elegem. Resolver o problema deles. Os outros 20%, eu acho que tem 20%. Tem gente que acha que é 10%, que é 5%, mas, de qualquer forma, é a minoria. São as pessoas que não se conformam com fatos como esse que você falou, né, Ronaldo? Como pode a gente achar que um troço desse é normal? Como é que a gente pode conviver com isso? Como é que pode? Aí vou jogar lenha na fogueira. Está vindo uma cantora internacional que já não está mais na sua melhor fase e vai receber, pelo que eu sei, um total de 20 milhões de reais para fazer um show em Copacabana. Para Copacabana. Ah, mas tem uma coisa, olha só, os hotéis estão cheios. O restaurante vai vender. Cara, então o restaurante e o hotel que paguem a Madonna, não o governo do município. É óbvio. Esse argumento é tão furado que, se ele fosse verdadeiro, qual é o comerciante que não vai querer, né? Porque disseram que
é um investimento que vai custar 10 milhões de reais e vai gerar 300 milhões. Pô, quem é que não quer fazer um investimento desse, né? Eu quero, deixa eu pagar o show se eu vou ganhar 30 vezes mais. Mas é isso que a política no nosso país se tornou. É isso que ela é há muito tempo, né? É uma brincadeirinha, uma ação entre amigos. E é uma coisa, Ronaldo, que foi meio desestabilizada com o advento das redes sociais. Com a possibilidade que a gente tem de fazer isso, as pessoas estão entendendo melhor o que está acontecendo. E aí vem essa loucura toda aí de querer regulamentar a rede social, né? Bom, Roberto, muita gente diz que o mandato do Lula não vai até o final. Ou porque ele está doente, ou porque a Janja vai dar cabo dele, ou porque ele vai fazer isso ou vai fazer aquilo. Sei lá o que é. Cada um diz uma besteira por aí. Como é que você avalia o governo do Lula, hein? Eu acho que o que nós estamos vendo hoje, Ronaldo, é muito pior do que o que os mais pessimistas imaginavam. Eu conheço, talvez você conheça, eu conheço muita gente inteligente, preparada, do nosso meio, que dizia assim: não, Roberto, não se preocupa não, porque quando o PT voltar agora, ele não vai cometer mais os erros que eles cometeram antes. Eles estão vindo agora maduros. Eles agora vão fazer a coisa certa. Eu acho que essa turma que fala isso esqueceu que tem uma outra circunstância, um outro estágio da fruta depois do maduro, que é a fruta podre. Eu acho que o amadurecimento já passou há muito tempo. Apodreceu essa fruta, na minha opinião. É verdade. Agora, eu acho que a gente nunca teve num período no Brasil onde fosse tão difícil você fazer qualquer tipo de previsão. Porque, como eu te falei, né, eu estou estudando a história do Brasil. Brasil, quando você estuda a história do Brasil, você vê que é um país onde as regras nunca serviram para nada, nada, né? Então, você vê, por exemplo, a República foi proclamada. Aí o Marechal Deodoro virou presidente. Aí deu um ano e pouco, ele mandou fechar o Congresso, porque não gostou de uma lei que o Congresso estava passando. Mandou fechar. Mas podia? Não, não podia não, mas ele mandou fechar. Aí deu uma confusão, ele acabou abdicando. Aí entrou o vice, Floriano Peixoto. Pelas regras, como não tinha ainda tido 2 anos de mandato, ele tinha que convocar novas eleições. Sabe o que ele fez? Deu uma banana e continuou governando. Então, é um país onde as regras só valem para os inimigos. Para os nossos amigos, não vale nada. Então, para responder a sua pergunta bem objetivamente, eu acho que a gente está no momento no Brasil em que tudo pode acontecer, absolutamente tudo. Não acho que existe nenhuma hipótese que seja tão absurda que amanhã ela não possa acontecer. Ah, eu queria te perguntar qual é a tua opinião sobre decisões monocráticas de ministros do Supremo Tribunal Federal. E eu dou como exemplo a glosa da multa da JBS. Tem várias observações aí que a gente pode fazer. Mas eu acho que o problema principal que a gente tem aqui no Brasil, Ronaldo, é que a gente tem uma corte constitucional que dizem que foi criada segundo o modelo americano, só que tem uma série de outras funções que não são constitucionais. Aqui no Brasil, como a nossa Constituição é um Frankenstein, qualquer questão é considerada constitucional e tudo vai parar na Corte Suprema. Isso é um absurdo. A Suprema Corte americana, ela recebe, em média, 8 mil pedidos de julgamento por ano. E ela aceita 80%, ou seja, ela aceita 1%. 99% ela recusa, porque ela diz: não, isso aqui não tem nada a ver com a Suprema Corte. Aqui no Brasil, se eu não me engano, salvo engano, eu acho que chega na nossa Suprema Corte 100 mil pedidos de julgamento por ano. Então, é uma coisa maluca. Não tem como... Eu acho que esse é o grande problema. Dentro desse problema,
A decisão monocrática é uma coisa que desafia a lógica. Quando você para entender o que é, né, um congresso formado por representantes eleitos pelo povo, durante muito tempo toma uma decisão, faz um projeto de lei, aprova, e aí uma única pessoa que não é eleita de um outro poder joga isso tudo por terra. Não me parece que é um sistema de freios e contrapesos adequado. E parece que existe aí um desbalanceamento. Mas eu acho que o problema essencial, Ronaldo, é que a maioria dessas coisas não deveriam nem estar sendo julgadas. Não tem que estar, não, ser deveriam, julgada. Não deveriam estar sendo discutidas por nós, cara. Discutidas, julgada é pior ainda. É pior ainda julgada. Agora, para completar, além dessas questões, tem alguma coisa que eu... assim, ó. Eu sou um cara que eu culpo o Bolsonaro por tudo que está acontecendo hoje. Já te falei isso 500 vezes. Eu adoro o Bolsonaro, gosto imensamente dele, mas para mim ele é o responsável por tudo que está ocorrendo aqui. E eu vou te dar um exemplo do que eu estou te dizendo e eu queria saber qual é a tua opinião. Por que que o Bolsonaro aceitou que o Supremo Tribunal Federal o impedisse de nomear o diretor-geral da Polícia Federal, que é uma indicação constitucional do Poder Executivo do Presidente da República? E aí, degringolou o Brasil, na minha opinião. É, muita gente faz essa pergunta, eu não sei te responder, mas eu acho que o marco zero não foi esse não, Ronaldo. Para mim, o marco zero da degringolação do Brasil foi outro. Marco zero foi quando um ministro da Corte Suprema, que hoje ele não é mais ministro, ele, aliás, ele deixou de ser ministro de um lado e foi ministro do outro. E agora é ministro do outro. Mas... Ah, eu concordo com você. O Lewandowski, quando manteve os direitos políticos da Dilma empichada, ele, de acordo com aquele outro cidadão impoluto, que eu esqueci o nome dele, eu nem quero pronunciar, e você também não precisa pronunciar, que foi presidente do Senado, um cara que, cheio de processo, que pagava a conta da amante com dinheiro público, é uma figura espetacular, né? Eu acho que esse foi... Porque naquele momento, Ronaldo, a Constituição foi rasgada ali. E ficou todo mundo... Não, eu ainda vou mais longe. Eles devem ter tomado pedaços da Constituição para se limparem. E ficou todo mundo calado. Aceitaram. Sim, mas o que a gente pode falar, cara? Se o Congresso Nacional fecha a boca. Não só o Congresso Nacional, mas... eu não me lembro, naquela época, por exemplo, da Procuradoria-Geral da República ter entrado com ação dizendo que aquilo ali era inconstitucional. Você conhece a voz dos indicados do Bolsonaro para o Supremo Tribunal Federal? Você já ouviu a voz de algum deles dois? Não, mas eu também não fico assistindo lá o canal lá da corte, né? Muito bem, olha só, na minha avaliação, o Brasil, do jeito que está, com o MST invadindo terras e ninguém dizendo nada, com essas manifestações sexuais em que você é obrigado a aceitar que a tua filha de 10 anos de idade entre num banheiro onde esteja um homem fantasiado de mulher, que acha que é mulher. Quer dizer, essas coisas todas aí que a gente discute, eu não sei se isso vai levar o Brasil a um porto seguro ou a uma boa posição. E eu não vejo absolutamente nenhuma circunstância positiva em tudo isso. Você está certo, Ronaldo, mas é importante a gente lembrar que algumas dessas questões, elas transcendem o Brasil, né? A gente está vendo... Não, olha só, eu acho que todas essas questões transcendem o Brasil. O mundo está desse jeito aí.
Eu não sei, hoje eu tive uma notícia, talvez você possa confirmar ou negar, porque eu não sei se ela é verdadeira, mas eu tenho quase certeza que deve ser, que o Jorge Soros está financiando todas as movimentações universitárias contra Israel no mundo inteiro. Para cada organizador, estão oferecendo algo em torno de 4 mil dólares ou euros. Você já ouviu isso? Não, o que eu sei, e isso é fato público documentado, está disponível aí para todo mundo que quiser, o Jorge Soros, a fundação dele, chamada Open Society Foundations, ela financia ONGs e ativistas de esquerda, de extrema esquerda no mundo inteiro, inclusive aqui no Brasil. Algumas dessas ONGs, das ONGs mais, como é que eu vou dizer, agressivas, influentes, são financiadas. Radicais, radicais. Radicais, essa é a palavra, são financiadas pelo Jorge Soros com muito dinheiro. Então, às vezes, você liga um programa de televisão e vê lá um maluco qualquer falando um monte de asneira, e aí você se pergunta como é que esse cara tem espaço num programa como esse para falar um bando de besteiras, um programa para o qual, por exemplo, eu nunca fui convidado, nem nunca você. A resposta é muito simples, né? Tem muita grana do Jorge Soros ali por trás. Então, a influência dele é nefasta. Várias dessas ONGs estão envolvidas com movimentos de apoio ao Hamas, com movimentos anti-sionistas, e especificamente financiamento desses ativistas, eu não sei te dizer. Mas não me surpreenderia, porque é totalmente compatível, é a mesma agenda, né, Ronaldo? É a mesma agenda que diz que não existe diferença entre homem e mulher, né? Isso, o gênero é uma coisa que você inventa. É a mesma turma que diz que Israel tem que acabar, que Israel É uma um miragem. país. Não, num país neocolonialista, eles é umas construções malucas, e é tudo isso muito bem pago, muito bem. Vamos falar um pouco de Oriente Médio. Quando você volta, através da televisão, por filmes, a Guerra dos 100 Anos, no século XIV, entre a França e a Inglaterra, ou as cruzadas entre o século X e o século XIII, quando você vai para as grandes conquistas de navegações, você via, a gente vê no cinema, as batalhas com espadas e lanças e flechas, onde as pessoas perdiam braços, pernas, eram decapitadas. E, de repente, o Hamas trouxe para o século XXI essa prática. E o mundo está achando graça. Está condenando Israel por ter, pelas crianças terem cabeça e terem sido degoladas, por outros bebês terem sido colocados em fornos micro-ondas, por pais e mães terem sido abusados na frente dos filhos, terem sido sequestrados, e por aí afora os estupros das mulheres. E ninguém diz nada, cara. Como é que pode isso? Estão inventando narrativas. Inclusive o próprio presidente da República do Brasil, o senhor Lula, inventando histórias contra Israel e trazendo um antissemitismo que existe à tona desnecessariamente. Como é que você vê isso? Uma loucura total. Eu acompanhei esse processo desde o início, Aldo, porque eu estava no ar, e eu falei sobre o massacre no dia. Se não, não foi exatamente no dia do massacre, mas foi o dia Um dia seguinte. depois, dia 8, que você falou. Foi, os dias depois. E aí nós passamos 3 ou 4 meses, todo dia, nós entrevistávamos sobreviventes, falamos com muitos brasileiros, especialistas, militares, e acompanhamos o que estava acontecendo no mundo inteiro, né? E o que eu vi foi a máquina de propaganda, de doutrinação da esquerda. Eles colocaram toda a sua tropa em campo, né? Os professores universitários, ativistas radicais em todo o mundo, para transformar o massacre de 7 de outubro em No vez contrário, do no contrário. contrário.
Exatamente. E isso era uma coisa, Ronaldo, que é, sobre a qual a gente já, muita gente já vinha alertando há muito tempo. É, eu nunca entendi como é que as pessoas não conseguiam enxergar o antissemitismo que eu enxergava. Eu sempre enxerguei na esquerda uma postura antissemita. Sempre, para mim, isso sempre foi claro. Não havia nenhuma dúvida. Agora, chegar ao ponto que chegou de negarem, né? Eles colocaram em prática o que, se, quando você olha o que eles fizeram, Ronaldo, a semelhança com o que os nazistas faziam era absurda, é absurda, porque eles colocaram uma máquina de propaganda para negar, né? Algumas pessoas negando que tivesse ocorrido massacre, dizendo, não, essa história de bebês degolados é mentira. Ativistas femininas nos Estados Unidos dizendo que não tinha havido nenhum estupro, que aquilo ali... eu vi pelo menos uma entrevista de uma ativista de esquerda dizendo que o estupro era justificável, porque era anticolonialista. Então, foi uma explosão de loucura, de ódio tão grande. Mas eu acho que isso aí é movido a dinheiro. Eu considero, deixa eu te dizer uma coisa, eu não vejo antissemitismo nisso, diferentemente da maioria, da esmagadora maioria das pessoas. Isso aí tem grana e muita grana sendo distribuída para muita gente no mundo inteiro. Deixa eu te contar uma coisa, que talvez você saiba. Eu não vou contar para você, eu vou contar para quem está nos assistindo. O camarada que sequestrou um israelense ou tirou de dentro de Israel alguém, independente de ser israelense ou não, no dia 7 de outubro, ele ganhou uma casa e mais 10 mil euros ou 10 mil dólares. Você sabia disso? Não. Eu sabia que a autoridade paga para... Não, isso aqui é dado pelo Hamas, não pela autoridade palestina. A autoridade palestina paga a todos eles que matam judeus, isso sem dúvida nenhuma. E paga também aqueles que estão presos em Israel por terem cometido crimes com sangue. Aí eu te pergunto, diante dessa informação, que acordo você, se se chamasse Benjamin Netanyahu, iria fazer com Hamas? Não tem acordo com esses caras, rapaz. E não tem acordo, eu vou te dizer mais, esses reféns... Olha, eu fiz uma conta no primeiro dia de guerra, logo que ele aconteceu o 7 de outubro, no dia seguinte eu fiz uma conta quando Israel começou a ameaçar de entrar com infantaria em Gaza. Para cada refém vão morrer de 5 a 15 soldados. Nós já estamos em 4. Aí eu te pergunto, vale a pena você matar uma geração de jovens para tirar de lá de dentro reféns? Se fosse meu filho, minha mãe, eu mesmo, eu ia dizer, não faz não. Deixa aqui, já estamos morrendo aqui mesmo, sem braço, sem perna, sem orelha, sem nariz, sem bunda. Deixa essa merda do jeito que está. É uma decisão muito difícil, Ronaldo. É você negociar com gente do estirpe do Hamas, eu fico imaginando o pior. Com tudo que já aconteceu, o povo judeu, você tem que tomar uma decisão dessa, né? Deixa os reféns lá ou sacrifica mais gente para livrar os reféns? Roberto, hoje a situação é a seguinte: o Benjamin Netanyahu está sendo pressionado pelos ministros de esquerda a negociar com o Hamas e pelos ministros de direita a não negociar. Todos os dois lados ameaçando que vão sair do governo, rompendo a coalizão. Isso significa dizer que o Bibi Netanyahu tem poucos dias pela frente, na minha opinião. Porque ele vai ter que tomar uma ou outra decisão. Agora, como é que você acha que a
política de Israel vai andar a partir de agora? Porque vamos supor que o Netanyahu... Vamos dizer que eu fosse o cara que tivesse uma varinha de condão e decidisse tudo o que vai acontecer lá. Número um, invadir Rafa. Perdão, Rafia. Invadir ontem. Acabar com o Hamas. A custa que custar. Dane-se os reféns. Vamos para cima dos caras. Vamos fazer dos túneis piscinas. Vamos matar esses caras afogados, com bala, com o que puder. E com aviação, com infantaria, com tanques, com tudo que fosse possível. Essa era a primeira decisão que eu ia tomar. Segunda decisão. Bibi Netanyahu fora. Com todos esses ministros. Eleições imediatamente, mesmo no meio da guerra. Dane-se. Esse cara não tem mais moral para levar o país adiante. Terceira coisa, investigação profunda sobre a invasão que aconteceu em 7 de outubro, que para quem conhece aquilo lá, meu irmão, e eu conheço, eu acho que você também conhece, é impossível de acreditar que aquilo tenha acontecido. Não adianta, não dá para acreditar naquilo. 3 mil homens entrando dentro de Israel por uma cerca. Não. Para cima de Moá, meu irmão, como dizem os japoneses, eu não entro nessa. Alguma agora... coisa ali muito podre tem que ser explicada. Eu até agora não ouvi nenhuma explicação boa para aquilo ali, porque para o serviço de inteligência israelense não ter visto nada. Os americanos não viram nada. Os outros estados árabes ali não viram nada. As agências da ONU que estavam lá dentro, que com certeza deve ter gente de inteligência lá também. Ninguém ter visto nada. Né? Olha, tem gente que alega que há 4 batalhões naquela região de Gaza. 3 desses batalhões, em função dos feriados judaicos de alegria da Torá, se chama Simchat Torá, que é uma festa que celebra a entrega da Torá por Moisés ao povo. 3 desses batalhões foram colocados na área da Cisjordânia para dar garantia aos residentes nos assentamentos. Será que é verdade? E aí ficaram absolutamente vulneráveis na área de Gaza, porque não acreditavam que aquilo pudesse acontecer. É. Agora, o Mossad também está ali dentro, né? Se não está, devia estar. Não adianta fazer filme Fauda ou Falda e deixar a porta de trás ser arrombada, né? É. Eu imagino que um dia isso vai ser esclarecido, né? Eu até agora não vi nenhuma explicação boa em nenhum lugar. Ninguém conseguiu explicar como é que aquilo... Porque é a falha em prever que ia acontecer e depois que começou a acontecer, a demora na resposta. Ô, Roberto, minha mãe está fazendo 100 anos daqui a 2 meses e ela é lúcida e ela é tua fã e está te assistindo aqui. Está mandando um beijo para você. Ah, eu vou mandar um beijo para ela. Como é o nome dela? É, Lígia. Dona Lígia, um beijo para a senhora. Muito olha, obrigado. Só, ela assiste você todo santo dia, meu irmão. Poxa, muito obrigado, Dona Lígia. E outra coisa, conta para mim qual é a tua opinião sobre censura das redes sociais. Isso é uma tentativa desesperada e, a meu ver, inútil de que os donos do poder não são só os políticos, né? Às vezes a gente acha que são só os políticos. Os donos do poder, junto com a grande mídia tradicional, eles querem que a gente volte 20 anos, 30 anos atrás. Estão rasgando a Constituição, rasgando a democracia, rasgando o Estado de Direito. É outra coisa que não está acontecendo só aqui no Brasil, né, Ronaldo? Não sei se você viu, a Escócia aprovou uma lei totalmente absurda. Na Escócia, hoje, se você fizer uma postagem que seja interpretada como discurso de ódio, você pode ser preso.
imediatamente. Inclusive, aquela autora dos livros do Harry Potter diz que ela vai ser a primeira a ser presa, porque ela vai desafiar essa lei. Na Austrália, isso está acontecendo também, no Canadá. Mas aqui eu acho que provavelmente é o pior de todos os lugares. É um desespero, porque essa turma sempre teve o controle da informação. Perderam isso e agora acham que vão recuperar isso censurando as redes sociais. Olha só, eu não, se você não quiser falar sobre isso, não precisa, tá? Pazinato e Companhia. Pazinato ou Pavinato, eu não me lembro bem o nome, acho que é Pavinato. E Companhia Limitada, de uma certa maneira, assim como também, se não me falha a memória, o Coppola, essa turma acabou perdendo o microfone. Foi por vontade própria, na tua opinião, ou porque aconteceu alguma coisa lá que a rede achou por bem não insistir com um determinado tipo de opinião? Muita gente perdeu o microfone por uma variedade de razões, Ronaldo. Aí, nessas pessoas com as quais eu convivi, tive a honra de conviver com muitas delas, trabalhar junto. Algumas saíram voluntariamente porque achavam que estava na hora. Outras tiveram que sair porque foram pressionadas. Não existe ninguém hoje no Brasil que tenha voz pública que não esteja sofrendo pressão. Não existe. Essa pressão pode vir de vários tipos. E, geralmente, essa pressão vem dos poderes. Estou me expressando aqui para todo mundo entender. Então, hoje em dia, você tem que ter muito cuidado com as coisas que você diz, com a forma com a qual você fala. E eu jamais imaginei que esse tipo de coisa fosse acontecer. Todo mundo que tem, a não ser que você seja um serviçal do poder, e tem muita gente que adora esse papel, né? Os que não são, todo dia recebem algum tipo de pressão. Aí você tem que respirar fundo e ir em frente. Ô Roberto, eu vou te fazer uma pergunta, porque, na verdade, eu me atrapalhei um pouquinho aqui. E eu não coloquei o meu relógio no pulso. Eu tenho compromisso com você de fazer a nossa conversa em 40 minutos. Que horas são, meu irmão? São 2h39. Tá. Nós estamos no finalzinho da nossa conversa, mas se você quiser falar mais 10 minutos, eu topo. Você quer? Então, vamos lá. Sempre um prazer falar com você. Qual é, na tua avaliação, o final do que está ocorrendo no Oriente Médio? E eu vou te dar uma notícia, que também é para todas as pessoas que estão nos assistindo. Eu estou de partida para Israel para confeccionar um filme documentário que eu vou começar a fazer no dia 16 desse mês que entra, chamado Israel 2 pontos, de 7 de outubro à retaliação contra o Irã. Isso não acontecer mais nada daqui até lá. E você tocou aí no ponto que eu quero, por onde eu ia começar a responder. Eu acho que eu tenho a impressão que a grande incógnita hoje no Oriente Médio é o Irã. O Irã é uma bomba que vai explodir uma hora dessas, né? De um jeito ou de outro. O Ocidente ignora o Irã, tenta apaziguar, mas o Irã não vai desistir, o Irã não vai se desarmar. O Irã não vai voluntariamente voltar a ser um país secular. Eu não vou dizer democrático, eu não sei se o Irã um dia foi democrático, né? Mas um país secular normal. Como é que o mundo vai lidar com o Irã? Como é que. E o Irã é uma ameaça para os outros países ali, né? Não é só para Israel. O Irã é uma ameaça para a Arábia Saudita, é uma ameaça para o Paquistão. Outro dia trocaram aí umas bombinhas, né, pro lado de cá, e o Paquistão tem armamento nuclear. Então, está se configurando aí uma situação muito complicada no Oriente Médio, e eu não sei se os outros países vão querer que Israel
Israel, faça o trabalho duro para eles. Eu não sei como é que essa situação vai virar, porque ela é influenciada também pela política interna de Israel, que você conhece muito melhor do que eu. Eu acho que a sua avaliação sobre o Netanyahu é uma boa perspectiva. E tudo isso complica muito ali, né? Eu não sei como é que essas alianças vão se posicionar, mas eu acho que em algum momento o Irã vai ter que ser enfrentado. Na minha avaliação, já deveria ter sido há muito tempo. Não com as ações cirúrgicas que Israel tomou, mas na mesma moeda. Mandou 500 artefatos balísticos, manda para eles para lá também 500. Vamos ver se eles aguentam. Porque há a China, há a Rússia, há não sei quem. Pô, cara, eu entendo que quando você tem que tomar atitude na tua vida, você não pode ficar pensando muito o que vai acontecer com aqueles que são teus aliados ou teus adversários. Você tem que fazer o que tem que fazer e depois vamos ver como é que resolve. Porque não é possível, entendeu? Não é possível o que o Irã faz. E outra coisa, depois que entrou, é o último papo que eu quero ter contigo, depois vamos nos despedir. Depois que o nosso queridíssimo, ou pelo menos meu, eu acredito que seu também, ainda que nós não os conheçamos, não o conheçamos, o nosso querido Javier Milei, que é uma figuraça, que eu adoro, depois que ele entrou, que ele passou a eleição e ganhou, ele colocou muito claro quem foi que explodiu a AMIA. Ele colocou claro que foi o Irã. E ele condenou um cara que é ministro do Irã, que está sendo perseguido pela polícia mundial, que é a Interpol. Então, hoje não há mais dúvida alguma que há mais de meio século o Irã vem trabalhando para desestabilizar Israel e os judeus no mundo. Foram dois atentados, né, na Argentina. Foi da AMIA e teve um outro também. Isso. Eu não me lembro onde, mas eu sei. É por isso que eu acho, Ronaldo, que o Irã, mais cedo ou mais tarde, vai ter que ser tratado, porque não é simplesmente uma questão geopolítica, né? É uma questão fundamentalista. Ali tem uma questão religiosa, não tem nada de geopolítica, tem de geo-religiosa. Agora, eu achei um sinal muito bom que nesse ataque que o Irã fez a Israel, eu acho que foi pela primeira vez aliados ajudaram na defesa de Israel. Arábia Saudita, Jordânia, Estados Unidos, sem dúvida nenhuma. Inclusive usando o espaço aéreo sírio. Egito. Exato. Egito ajudou. Pois é, eu acho isso que isso é um sinal de que as coisas mudaram. Deixa eu te falar. Existe uma informação que eu não sei se é verdadeira, mas provavelmente é, que Israel tem com esses países que o ajudaram um pacto de defesa contra o Irã. Entendi. Meu irmão, querido, olha, eu adorei falar contigo. Eu acho que a gente tem que fazer isso mais vezes. A palavra que você tem e traz é maravilhosa. E eu quero te colocar à disposição aqui as nossas câmeras, os nossos microfones, para você dizer aquilo que você quiser dizer. E no final se despedir, só não pode é me agradecer por ter feito qualquer coisa que eu só fiz, porque você é muito qualificado. Ronaldo, muito obrigado. A mensagem que eu quero deixar aqui é para as pessoas não desanimarem. Eu acho que virão ainda momentos ruins, momentos bons, mas a gente não pode desistir. Acho que essa é a mensagem, não dá para desistir, vamos em frente. E muito obrigado pelo convite, vamos repetir isso mais vezes. Se Deus quiser, dá um abraço na Alessandra, você sabe o carinho que eu tenho pela família inteira dela e que a família dela tem pela minha família. O avô dela foi um grande amigo meu que eu penso nele muito na minha vida, porque me orientou, eu era menino, e o senhor Alexandre, de quem inclusive ela tem um nome, era um cara espetacular,
é prazeroso pensar nele, porque ele era um coroa que participava das bagunças que a garotada fazia. Então, é bom lembrar dele. Roberto, um beijo nos filhos, no cachorro, na patroa e nessa tua carequinha lustrosa também. Um beijo para a dona Lígia. Obrigado. E a todos vocês que nos assistiram, obrigado pela presença e em tempos próximos viremos de novo. Até lá.